Não demora muito, Tina, Núbia e Guerra e Ari se encontram na recepção do hospital, ansioso por notícias. Minutos depois, o médico aparece e pede para conversar com a família. Preocupado, o empresário pergunta: "E então, doutor, como está a minha filha? Como está a Kiara?" O doutor responde: "A Kiara está bem." Esse mal-estar que ela sentiu e as dores são porque a Kiara está grávida. Quando o médico fala, todos ficam perplexos. A Ari arregala os olhos e questiona: "Grávida? Como assim grávida?" Paralisado com a notícia, Guerra fala: "Não pode ser a Kiara grávida. Ela é só uma menina. A minha filhinha, doutor. Não pode ser."